Todo mundo curte comemorar o seu aniversário. A Sicredi Centro-Leste também. Promoção aniversário premiado Sicredi Centro-Leste 35 anos. Quanto mais usar os produtos da sua cooperativa, mais chances tem de ganhar. São diversos prêmios instantâneos, mais o sorteio de um carro e duas motos zero quilômetro. Promoção válida para associados da Sicredi Centro-Leste. Consulte regulamento na sua unidade de atendimento e participe. Certificado de autorização 06/0025/2016. Sicredi, gente que coopera, cresce. Um homem foi morto a tiros na tarde dessa quarta-feira, 14 de dezembro, em Tapes. Segundo informações, o indivíduo, na carona de um táxi, teria parado em frente a uma casa localizada na rua Coronel Vasconcelos, quando a vítima e outras pessoas conversavam na calçada. Segundo relatos, o criminoso abriu o vidro do carro e desferiu diversos disparos contra a vítima, identificada como Ivan Oliveira Severo. Em seguida, ele fugiu. Um carro foi localizado incendiado na Estrada da Camélia. Os bombeiros voluntários foram até o local para controlar as chamas. Segundo informações, equipes fazem busca ao taxista proprietário do veículo, Jefferson Carvalho Cardoso, conhecido como Canjica. Segundo populares, ele estaria desaparecido desde a manhã de hoje. A Brigada Militar e a Polícia Civil, até o fechamento dessa edição, estavam em atendimento dessa ocorrência.